e vem comigo desenhar uma guitarra super grandona nessas duas cartolinas aqui. Olhem só. Só pra fazer isso aqui tá doendo muito meu braço. Oi, gente, tô muito cansada, viu? Tô fazendo a metade da guitarra e tá doendo muito o meu braço, é sério. Olha só como já está. Depois desse vídeo aí de eu colorindo, passando lápis, eu decidi que eu não vou colorir mais, porque só fazer isso aqui dá trabalho. Vocês acham que eu vou colorir? E não vai ser nem meu, vai ficar no colégio. Se fosse meu, eu coloria de boa, mas vai ser uma coisa, um desenho que não vai voltar pra mim. Então, não vou colorir, não vou ter tanto trabalho assim, não. E se contar que se colorir, não vai ficar tão bonito, porque eu acho que deixando se colorir assim, vai ficar mais... Porque se colorir, vai perder alguns detalhes.